Nilson Roger da Silva, conhecido como Roger do Jacarezinho, comandava o tráfico de drogas no Morro do Jacarezinho, no Rio de Janeiro. Crimes relacionados à tentativa de homicídio, 30 passagens por esse crime. 2 passagens por homicídio consumado, 6 passagens por tráfico de drogas, além de roubo, ameaça, danos. Essa é a ficha criminal de Roger da Silva, conhecido como Roger do Jacarezinho ou Fantasma do Comando Vermelho. Já há um tempo, foragido do Rio de Janeiro, comandava operações em que criminosos mataram policiais no estado do Rio de Janeiro. Em compartilhamento de informações, foi possível descobrir o local onde Roger estava morando, uma chácara de luxo utilizada para o esconderijo de Roger. Nesse esconderijo, ele comandava o tráfico. Diante das informações e da possível localização desse indivíduo, as equipes deslocaram para o distrito de Jardim Gá, realizaram um adentramento nessa chácara de modo a localizá-lo. Os policiais militares fizeram um adentramento nessa chácara. Ao avistarem Roger, ele estava com 2 revólveres, pegou um e começou a disparar contra os policiais militares. Foi feito o revide à injusta agressão, o qual foi alvejado, foi desarmado e socorrido à unidade de pronto atendimento do distrito do Jardim Gá, o qual, após atendimento, evoluiu a óbito. Os policiais revidaram a injusta agressão, atingiram Roger, que chegou a ser atendido na UPA 24 horas do Jardim Gá, porém, não resistiu aos ferimentos e morreu. 2 revólveres foram apreendidos, algumas munições. Fazendo varredura por toda a chácara, os policiais militares se encontraram em uma casa, como se fosse uma casa de um caseiro, porém estava vazia. No teto dessa residência estavam 5 quilos, aproximadamente 5 quilos de maconha. Todo esse material foi levado, apresentado para a delegacia aqui de Luziânia. Já o criminoso agora poderia estar à disposição da justiça, mas preferiu. Agora está à disposição do capeta. DF Alerta, te serve o melhor em qualquer B.O. Ele chega com sangue.